O dono da oficina onde Bruno estava fazendo o teste de emprego está assustado. Quando ele chegou para abrir a loja, viu o tumulto, mas nunca esperava que algo tão horrível tinha acontecido. Não adivinhava nunca que era ele que tinha sido baleado aqui na porta, né? Eu cheguei, vi ele deitado no chão, logo as equipes do SAMU chegou também, as motinhas do SAMU, depois chegou o corpo bombeiro, depois a PM. O Bruno estava aqui, mexendo no celular. A loja ainda estava fechada, eram 7h34 da manhã, exatamente esse horário. Ele tinha vindo de bicicleta, a bicicleta estava bem aqui ao lado. Não queria correr o risco de chegar atrasado, por isso estava aqui bem mais cedo do horário que abre a loja. Ele estava passando por um teste de emprego. Já o bandido venha pelo anel viário aqui de moto, sentido GO-060, parou aqui ao lado, anunciou o assalto, pediu o celular. O Bruno entregou numa boa. E mesmo depois de já ter guardado o celular da vítima no bolso, Rafael de Jesus, o bandido, atirou contra o rapaz. Chocante, a gente fica desamparado, entendeu? A gente se sente assim que a gente não tem cobertura nenhuma assim de questão de segurança. Bruno Cardoso tem 24 anos. Ele foi socorrido e logo depois passou por cirurgia. Agora passa bem e se recupera no Hospital de Urgências de Aparecida de Goiânia. Ele está com a bala alojada ainda. Diz que não pode tirar e que o próprio corpo do Bruno vai fazer uma cápsula que vai envolver essa bala, né? E ela vai ficar ali e ele vai conviver normal. Ele tá mais tranquilo porque viu a gente, porque viu a esposa, porque ficou sabendo que pegaram o rapaz que, né, que alvejou. Então, assim, ele tá mais em paz. E aí você deve estar pensando que o Bruno tem um pouquinho de culpa pelo que aconteceu, porque estava com o celular na mão, distraído. Mas não, a culpa nunca é da vítima. Aqui mesmo, onde eu estou, um bandido uma vez assaltou 3 comércios de uma só vez. Veio de lá para cá e essa farmácia foi uma delas. Aqui já teve vários assaltos. Não é à toa que eles tiveram que colocar até porta giratória. Em um dos assaltos, um funcionário passou por uma situação bem parecida com o que aconteceu ao Bruno. Não reagiu, entregou tudo o que tinha e, mesmo assim, sofreu na mão do bandido. A gente entregou os pertences, ele deitou no chão e o rapaz chutou bastante o rosto dele. É onde a gente teve que ir para ele para o hospital, ele teve que fazer um preenchimento com placa na testa que quebrou o osso, ele ficou na UTI. E já teve outras vezes também que a gente foi assaltado, prendeu 3 pessoas aqui na drogaria. Infelizmente, uma semana depois, estavam soltos na rua e a gente optou por colocar a porta giratória para trazer um pouco mais de segurança para nós. O bandido que atirou em Bruno foi preso logo depois do crime em uma blitz da Polícia Militar. Mesmo as imagens provando o contrário, ele disse que só atirou porque a vítima reagiu. Ele me deu o celular, eu já baixei o revólver para mim já montar na moto e me sair. Aí ele veio para cima de mim. Aí quando ele fez assim para cima de mim, eu só perdi o dedo. Rafael já ficou foragido outras vezes. Quando foi preso em Goiás, já era um condenado pela Justiça da Bahia pelos crimes de roubo e por tentar matar um detento enquanto estava preso. Rafael de Jesus Oliveira é conhecido como o Zé da Peixeira, isso porque ele sempre andava com uma peixeira na cintura. Em 2015, matou 3 pessoas em 3 dias diferentes de um mesmo mês. Uma no dia 6, outra no dia 10 e outra no dia 12 de novembro. Ele chamava as pessoas para pescar e usava a peixeira para assassinar essas vítimas. Na época, quando foi preso em Trindade, ele confessou todos os crimes e disse, no dia do depoimento, que o primeiro crime cometeu na casa dele mesmo. Usou um carrinho de mão para levar o corpo até o local onde foi encontrado posteriormente. E o segundo crime, ele teria tentado decapitar a vítima. Rafael de Jesus Oliveira tem 28 anos e estava entre os mais procurados dos presos que fugiram do presídio de Trindade no último domingo. Agora, ele vai para um presídio de segurança máxima. O que a família de Bruno espera é que de lá ele não saia tão cedo. Pedimos a Deus a justiça também, né? Porque uma pessoa dessa não pode ficar solta por aí, matando simplesmente pelo prazer de ferir, de querer matar mesmo, né? Pessoa mal, muito covarde.